E para conduzir esta noite, temos o prazer de convidar ao nosso palco de arte moderna um ruído. E para conduzir a noite, temos o prazer de convidar um pintor modernista, desenhista, ilustrador, muralista e caricaturista brasileiro. Uma salva de palmas para o grande Emiliano Augusto Cavalcante de Albuquerque Melo, o famoso Di Cavalcante. Olá, olá! Boa noite, pessoal! Que alegria estar aqui com vocês essa noite, neste lindo espetáculo modernista. E olha, eu estou ainda mais feliz, porque esta noite eu vou ter a oportunidade de apresentar este espetáculo ao lado dela, mulher, artista, pintora, professora ítalo-brasileira e também já foi morada. Boa noite! Eu estou muito feliz de estar aqui com vocês, ao lado do meu amigo, Di Cavalcante. Mas calma, eu não vou me demorar porque eu sei que vocês estão ansiosos para a inauguração do nosso Museu Moderno, no nosso 25º Cirandança, que tem como objetivo enaltecer a nossa arte brasileira. Estão prontos para a inauguração do nosso Museu Moderno, 100 anos da Semana de Arte? Sim! E uma informação muito importante. Este espetáculo só acontecerá graças ao apoio da Secretaria Municipal de Cultura de Diadema e também a Secretaria de Cultura e Economia Criativa do Governo do Estado de São Paulo. E eu não poderia deixar de mencionar a nossa parceira Brasmetal, que acredita na força da arte como transformação da nossa sociedade. Thank you.
imagina o privilégio de ser esculpida pelas mãos dele, do Vitor Brecheret? Sim, Vitor Brecheret, o artista que iniciou a escultura brasileira no cenário internacional. E sabe aquela escultura, a homenagem aos bandeirantes, que fica lá, no Parque do Ibirapuera? É dele, do Vitor Brecheret. Ah, sim! Aquela que muitas pessoas conhecem como Empurra, Empurra. Anitta, Anitta, peraí, calma, Anitta. Sabe quem adorava visitar as exposições dele? Ninguém mais, ninguém menos que ele, Mário de Andrade. Sim, Mário de Andrade, um dos responsáveis pela Semana de Arte Moderna aqui no Brasil. E ele, inclusive, escreveu uma obra que eu gosto muito, aquela Pauliceia Desvairada. E também um romance que eu sou apaixonado, Macunaíma. Olha, Mário de Andrade, naquele período, teve a oportunidade de viajar por muitas regiões do Brasil e conhecer um pouquinho do folclore, da cultura de cada região. O que ele fez com isso? Trouxe para sua própria arte, para o seu modo de fazer arte. E com isso, ele produziu coisas maravilhosas. Ai, Di, você falou sobre o romance Macunaíma. Posso falar? Pode. É o meu romance favorito. Já leu? Já leu? Já leram? Não. Macunaíma. Todo mundo precisa ler. Hashtag fica a dica. Anitta! Meu Deus do céu, Anitta! Peraí! Peraí!
coisas são. As coisas vêm. As coisas vão. As coisas vão e vêm. As horas vão e vêm. Não em vão. Da obra O Rei da Vela.
Monteiro Lobato. Ai, ai, Guiomar Novaes. Uma curiosidade muito interessante sobre a Guiomar é que na Semana de Arte Moderna, ela subiu no palco do Teatro Municipal para tocar piano. E ela tocou, mas era um piano que não tinha teclado. Hã? É, não tinha teclado. O quê? Não tinha teclado. Não, calma aí. Se ela tocou o piano, tinha teclado. Não, aquele que ela tocou, não tinha teclado. Essa história. Anitta, não tinha teclado. Explica melhor. Eu tô dizendo, não tinha teclado. É, não tinha. Thank you.
Thank you.
obra de arte dela, Eros Volúcia. Maravilhosa! Foi até inspiração para Carmen Miranda. O que que a baiana tem? Tem! O que que a baiana tem? Tem! E a primeira dançarina a subir no palco nacional e também internacional com coreografias que mesclavam a dança clássica com músicas tradicionais brasileiras. E o que que a baiana tem? Tem! E o que a baiana tem? Tem a primeira dançarina a dançar samba de sapatilha. E o que a baiana tem? Tem! O que a baiana tem? Tem! E a primeira dançarina a subir no palco do Teatro Municipal descalça. E o que a baiana tem? Tem! E o que a baiana tem? Tem! E o que a baiana tem? O que a baiana... Ai, Di, eu me diverti muito com você. Com vocês essa noite. Consegue a arte e o quão incríveis são os nossos artistas que são reconhecidos nacional e internacionalmente? Uau! Sim, Anitta, sim! E olha, o que eu acho mais interessante é que até hoje muitos artistas se inspiram nos artistas daquela época. Os artistas contemporâneos. E me faz me lembrar de uma companhia. Companhia de Danças de Diadema. Conhece? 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 Você conhece? Ah, a Companhia de Danças de Diadema está no cenário artístico há 27 anos. E esse ano produziu um espetáculo para homenagear a Semana de Arte Moderna. Sim! Palmas! É. O nome desse espetáculo é Antropocen. De cascudo a Eros.
Obrigado. Obrigado, Felipe. Obrigado pela presença de hoje. Acho que ainda tá alto, né? Tô parecendo que eu tô gritando no vídeo de vocês. Não? Tá, pode baixar um pouco, gente. Ó, acho que melhorou. Será? Ainda tem um aqui. Bom, gente, muito obrigado pela presença de todas, de todos vocês. Esse foi mais uma noite do 25º Cirandança. É importante dizer que o Cirandança ele acontece graças ao apoio da Secretaria Municipal de Cultura, que mantém, além da Companhia de Danças de Diadema, as oficinas de dança que são distribuídas pelos centros culturais da cidade. Estamos encerrando o ano com essas oficinas, então se informem, né? Fiquem atentos, atentas nos centros culturais quando as inscrições. Quando as inscrições retornam no ano que vem, tá bom? E tá todo mundo querendo chamar as crianças. Bom, pessoal, eu vi que muita gente filmou, fotografou, então marca a gente lá nas redes se for publicar, arroba Cia de Dança de Diadema, arroba Centros Culturais também, que tem perfil, arroba Secretaria de Cultura de Diadema. E agora, o recado mais importante. A gente agora vai fechar a cortina e as crianças serão entregues a vocês lá em cima, tá bom? Então, assim, Centro Cultural Serraria vai encontrar com os pais e os responsáveis lá na sala de dança, tá bom? O Centro Cultural Eli Guariba lá na porta do teatro, certo? E tá faltando mais um, Guariba. E aí o pessoal do CCD se encontra aí com vocês mesmo, tá bom? Certo? Então, muito obrigado pela presença.